Tudo bem? Meu nome é Letícia Orenga, sou chefe pâtissier e hoje eu vim aqui, na padaria 2000, fazer uma receita para vocês. Bom, então, irei fazer uma receita de tiramisu diet. Então, não vai levar açúcar, só adoçante. Que pode ser ou sucralose ou frutose. No caso, eu vou utilizar a frutose para não deixar tanto sabor residual. Para nossa receita, nós vamos começar fazendo um licor. Tá? Esse licor, ele utiliza álcool de cereais, não é pinga, cachaça. E, então, esse negócio de que diabéticos não podem beber é meio relativo. Uma coisa que é importante é, antes de beber alguma coisa alcoólica, comam. Tudo bem que a nossa quantidade vai ser bem pouca, então não vai ter problema, mas é só para não ter risco, porque o álcool acaba fazendo com que a glicemia abaixe, tá? Então, só tenham em mente que está tudo certinho. E vamos para a nossa receita, então. Para começar o nosso licor, a gente vai utilizar pó de café, álcool de cereais e metade da quantidade da água. Nós vamos misturar e deixar 2 dias reservado em um recipiente tampado, totalmente lacrado, para que o álcool não evapore. A segunda parte do nosso licor baseia-se em misturar em uma panela o adoçante, que nesse caso é a frutose, a metade da água de 2 dias atrás, que você separou, e a nossa essência de baunilha. A gente vai levar essa mistura ao fogo até que ferva, a gente vai desligar e deixar esfriar em temperatura ambiente, porque se a gente misturar naquela mistura de 2 dias atrás que contém álcool, essa mistura quente vai fazer com que o álcool evapore. Então a gente vai esperar esfriar e aí sim misturar. Com a nossa calda já fria, nós vamos misturar naquela mistura de café de 2 dias. E o legal, o importante também, quando você deixar aquela mistura fechada, reservada, procura deixar, acho que numa garrafinha até melhor, para você sempre dar uma chacoalhadinha para misturar, para o café não ficar todo embaixo. Então, passa, deixa na cozinha, passa na cozinha, chacoalha um pouquinho e pronto. Agora, esse a gente vai misturar bem. E nós vamos coar. Você pode escolher ou coar no coador normal de café, que vai ser mais fino, vai ter melhor, ou numa peneira fininha também, para não escapar muito café, muita borra. E depois de coado, esse licor é só você deixar ou numa garrafinha, ou num potinho, onde você preferir, deixar na geladeira e quanto mais tempo ele maturar, mais gostoso ele fica. Mas no caso, se você quer fazer sua sobremesa correndo, não perca tempo. Bom, para a massa, nós vamos juntar, primeiramente, as gemas e a nossa frutose. Vamos bater até que fique um creme bem clarinho. Com as nossas gemas já reservadas, agora a gente vai bater a clara, clara em neve, e depois a gente vai adicionar a mistura anterior. Agora, com as nossas claras batidas, nós vamos juntar as gemas que nós tínhamos reservado, dar uma leve misturada e juntar a fécula e a farinha.
e a massa do nosso tiramisu está pronta. Agora é só dispor em uma forma ou com papel manteiga ou com tapete de silicone e levar ao forno cerca de 20 minutos pré-aquecido a 180 graus. Espalhar procurando não deixar muito grosso para o nosso biscoito não ficar demais no nosso tiramisu. Para o nosso creme, nós vamos primeiramente bater clara em neve. Vamos deixar reservado. Agora nós vamos bater o creme de leite fresco em ponto de pico firme. Enquanto a gente bate o creme de leite, nós vamos branquear as gemas, que é basicamente levar as gemas e a frutose em banho-maria, para que não vire um omelete, claro, mexendo sempre, só até atingir uns 60, 70 graus, então só para que fique morno. Bom, então, a gema na panela em banho-maria e agora eu vou adicionar a frutose. E vou mexer sempre até ficar em temperatura morna. E é importante estar em banho-maria para não entrar em contato direto com o calor, o que vai fazer com que sua gema não coagule e não vire um omelete. Com o nosso creme de leite batido, agora nós vamos juntar o mascarpone. O mascarpone é o seguinte. É um creme mascarpone, é um queijo, mas se você estiver no mercado pequeno, você não achar mascarpone e você quiser fazer mesmo na hora a sua receita, tem uma segunda opção, tá? É um pouco diferente, mas não tem problema. Compre ricota, provavelmente ela vai estar bem seca, porque a ricota de mercado costuma ser bem seca, e você vai adicionando leite aos poucos, ela vai virar um creme, então dá pra você utilizar caso você não ache mascarpone. Mas... ficar numa consistência bem, que seria o mascarpone desse jeito. As nossas gemas. Agora nós vamos bater e depois juntar a clara em neve. Metade. Agora finalizando o nosso creme. Depois é só deixar em um recipiente ou até no saco de confeitar na geladeira até a hora de utilizar. Prontinho, o creme do nosso tiramisu está feito. Para a montagem do nosso tiramisu, primeiramente, como eu estou usando copinhos de Verrine, eu cortei a massa em quadradinhos, então eu só peguei o copinho, medi e cortei.
eu vou umedecê-los com um café forte, de preferência. Só cuidado para não umedecer muito, porque senão fica difícil de encaixar e quando você for comer o seu tiramisu não vai ter muita textura da nossa massinha, do nosso biscoito. Nossas massinhas já umedecidas, nós vamos colocar uma camada. Por baixo de todos os nossos verrines. Agora nós vemos com uma camada de creme de mascarpone. Agora, outra camada de bolachinha. No mínimo, duas camadas. E outra camada de creme. Como os meus copinhos são altos, eu vou fazer eles com três camadas, sempre finalizando com o creme. Agora, por cima, vou polvilhar um pouco de cacau em pó. Você pode utilizar uma peneira. Mas aqui no caso eu vou só polvilhar com a mão mesmo um pouquinho. E para finalizar a montagem do nosso tiramisu, eu vou utilizar mini ampolas Grand Chef, que eu vou preencher com o nosso licor de café. Aquele que você fez alguns dias atrás. Como o meu copo é alto, eu não vou cortar. Mas se seu copo for baixinho ou você preferir, é só cortar a pontinha da ampola. Eu vou colocar no cantinho. Por cima, eu vou colocar só uns grãozinhos de café.